20 years. What will she get when she taps in each number? Perfect. Bravo. Come on, Simon! Go, Simon! Don't let technology beat you! Quick, Si! Can drink. Okay. That's it. Fuck you.
Manda pra mim também, Ariel. Vou mandar pro moleque aqui, ó. Aprendeu como é que corta a carne, vacilão. Olha o chorinho, olha o chorinho. Não, uma beleza? Doble, come on, buddy. Připraví se dráha číslo jedna. Bobinas Arturas Litva. Dráha číslo dvě. Podovedok Andrej Bělorusko. Three, go! Ah, look it up. That's a good man. Thank you.
Good enough.